Quer um conselho? Nice. Conheça novos lugares. Você que pensa em ter prosperidade na tua vida e mudar a questão do seu mindset, que eu falo da questão da mentalidade, você tem que apreciar novos momentos que você se sinta bem próspero, rico financeiramente falando. Sempre que você tiver alguma oportunidade, conheça um lugar diferente e tenha o dinheiro em mãos para você conseguir degustar de novas experiências. Como você já sabe, o mundo é feito de várias partículas, várias moléculas, assim como nós. E tudo que nós pensamos, falamos e vibramos, a gente acaba atraindo. Então, atraia coisas boas para a tua vida. Já que você quer ser rico, haja como um rico.